Já fechado, conseguiu. O quê? Já fechado, consegui levar coisa ali pra casa. Querido, vem fazer um vídeo comigo. Vídeo, querido, não dá nada pra isso, não. Querido! Tô até gastando. Você tá gastando pra estar aqui? É. Querido, vem fazer um vídeo comigo. Querido. Queridinho? Quer... Ah, o que, que você quer? Quer o banheiro, tô apertado. Você tá no banheiro? Ah, tá bom. Tá bom, então corta. Você tá achando isso daqui pitoresco? Ah, uma bosta. Nego fudido ali, paga uma garrafa de vinho mais barata, fica ali mamando o dia inteiro. Ih! Tô falando do Brasil. Teorias de Duduzinho. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus. Get out. Ai, meu Deus. Gente, olha o grafite dessa cidade. Bem diferente do Brasil, hein? Não é bem diferente do Brasil? É, papel de parede. Perfeito. É. É grafite, gente. Isso é obra de arte. Não vou precisar, não. Gente. Deus, meu filho, uma libra, olha a quantidade de leite, quer ver? Leite com café com leite, leite de chocolate branco, leite de chocolate, é, esse é café com leite, esse é leite de chocolate, leite de morango, leite de banana, uma libra. Aí olha só, tem uns leites comuns que vem assim, garrafão, 2,5 litros. Não, 3 litros. 3,4 litros, 3,5 litros. Pesado. Garrafão. Aí, olha que graça. 0,5 litro. É piquititinho. Você leva pro trabalho. Esse piquititinho é 2 por 2. Um eu. É, 2 litrinhos desse por 2. 2 libras. 2 litrinhos. É pequenininho. E esse daqui são 3,5 litros. Que bonitinho. Enorme.